E eu vou aproveitar para que quem não conhece, só conhece pelo ouvido, né? Apresentar duas das nossas locutoras da Rádio Rio de Janeiro. A nossa Vânia Barbosa. Oi, gente, boa tarde. Muito bom ter vocês aqui, sabia? Muito obrigada. Beijo. E agora? Quer que eu fale ou o senhor fala? E agora, que apresenta a Mulher Brasileira todos os dias, com muita força, com muita energia, Dani Lapidus. Essa moça bonita aqui. Boa tarde para todos. Uma alegria estar aqui compartilhando essa festa linda com vocês. Obrigada. Risoterapia. Bom, gente, então já começa o sorteio. Quem começa, Vitorino? Que sorteio? Como é que é? Como é que vai ser isso? Eu? Então tá bom. E agora? Primeira do ar-condicionado? Quais os bairros que a gente tem aqui? Hã? Vigário Geral, primeiro. Qual o segundo bairro? Hã? Jacarepaguá. Qual o terceiro bairro? Quem? Deodoro, quem mais? Tem mais nenhum bairro aqui não? Ninguém de Niterói, ninguém de Paquetá, ninguém de São Gonçalo. Eu acho que esse ar-condicionado vai para São Gonçalo ou Paquetá, não sei não. Será que não? Para onde? Engenhoca? Tá bom, então tá. Daniela com você. Daniela com você. E agora, Daniela? Engenhoca, tem aqui Jacarepaguá, tem que mais o quê? Guadalupe, vai pra onde? Pendotiba? Paquetá? Não. Ah, não, outro, não. É agora. 5, 4, 3, 2, 1. Na mão de Dani Lapidus. Número 58. Thelma, tá por aqui? Ih, ouvi um grito lá de baixo. Será que é a Thelma? Thelma, é você, Thelma? Cadê Thelma gritando? Telefone final 97. É minha mãe? É minha mãe? Chama a mãe aí. Vem a mãe correndo. Cadê a mãe? Final 97. Pera aí, vai atrás da mãe. Minha mãe, essa é ótima. E agora, então, vamos sortear a TV. 32 polegadas, que deve ir para Tijuca. Não para o Flamengo, não para Botafogo, não para Taquara, Jacarepaguá, vai para onde? Não, também vai, isso, Jacarepaguá, tá bonito. Deodoro, também tá bonito. Vigário Geral. Gente, termina com 4. Todo mundo que tem 4 aí fica de olho. Emoção. Mas começa com 2. Ah, 214 é a Talva, final 31, tá por aí? Ah, fica assim não. Mas gente, aplausos, alguém ganhou um ar-condicionado, alguém ganhou uma TV. E vocês são ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, estão aqui, tá bom? Quem é mais agora? Como é que faz pra entregar? Ah, você vai ligar, então tá bom. Ih, ela é uma margarida, coisa boa. Então gente, obrigada por tudo desde já. Muito carinho, é muito legal ter vocês todos os dias ouvindo a Rádio Rio de Janeiro, sendo nossos fiéis ouvintes. Muito obrigada. Mas não tem muita atenção, porque é sorteio. Nossa imensa gratidão a todos vocês que vieram participar do evento. Os tarefeiros das casas espíritas que se desdobraram durante o dia inteiro para tornar o evento bonito, alegre, muita comida gostosa. Queremos agradecer os companheiros que vieram participar cantando. Muito importante essa parte aqui artística. Agradecer imensamente a escola, o Centrinho, a direção desta escola, que é uma parceira 100%, que entrega o colégio para a nossa equipe e confiando plenamente na nossa
tarefa, na nossa administração. E nós, para retribuir, deixaremos a escola muito arrumada para que amanhã, quando as crianças chegarem para a aula, as aulas, elas encontrem o colégio bonito, limpo, arrumado e com vibrações especiais. As vibrações de todos vocês. Nós vamos passar a palavra para o Vitorinho, presidente da rádio, para ele fazer os agradecimentos dele. Antes disso, eu queria fazer um registro. Por favor, João. Bom, nós queremos agradecer a todas as casas espíritas que aqui estiveram, que estão ainda nos ajudando, mas em especial a União Espírita Fernandes Figueira e Bezerra de Menezes, fundada por Manuel Fernandes Figueira em 12 de dezembro de 1888. Ou seja, na próxima quinta-feira, na verdade, a União Espírita Fernandes Figueira e Bezerra de Menezes completará 131 anos de fundação. Palmas para todos vocês que estão ali naquela barraca. Muito obrigado. E mais 131, 150, gente. Então, realmente, como nós começamos, nós estamos encerrando com gratidão. O nosso espírito de gratidão é muito grande. Agradecer principalmente, depois dos que já foram nomeados, todos os voluntários que aqui estão cooperando conosco nesse grande trabalho, que sem eles seria impossível realizar esse nosso evento. E agradecer a vocês que atenderam o nosso apoio, o nosso apelo, melhor dizendo, e nos apoiaram e aqui estiveram conosco e continuam conosco na nossa Rádio Rio de Janeiro. Hoje, no rádio e na nossa redes sociais, nas diversas redes sociais, na internet, no mundo inteiro. Então, a nossa função foi plenamente cumprida e só nos resta agradecer realmente a todos e dizer que nós estamos juntos, juntos por esse mundo melhor, no Clube da Fraternidade, na emissora da Fraternidade, sempre prontos a recebê-los lá na nossa sede, em nossa casa, e contando com vocês nos nossos eventos. Que Jesus abençoe a todos, o nosso grande muito obrigado. Nós convidamos uma pessoa muito especial para fazer a prece de encerramento. Enquanto ele não chega, nós queremos lembrar que assim que a gente acabar aqui, essa legião de trabalhadores não vai embora logo. Nós vamos levar todas as cadeiras e todas as mesas lá para fora. Quem quiser levar duas cadeiras, pode. Três, quem aguentar levar, leva até mais. Mas só que a saída é toda por lá, não pode passar por dentro. Tá certo? Tudo que sair daqui vai sair pela lateral, porque pelo meio não pode, tá certo? Então vamos ouvir a prece de encerramento. Glória a Deus nas alturas, paz na terra a toda a humanidade. Jesus, bom e amado Mestre, sustenta os teus humildes irmãos pecadores nas lutas deste mundo. Anjo bendito do Senhor, abre sobre nós as tuas brancas asas e abriga-nos do mal. Levanta os nossos espíritos à majestade do teu reino. Infunde em todos nossos sentidos a luz do teu imenso amor. Jesus, pela tua sagrada paixão, pelos teus martírios na cruz, dá a esses que se acham ligados ao pesado fardo da matéria orientação perfeita no caminho da virtude, único pelo qual podemos te encontrar.
Jesus, paz a eles, misericórdia aos nossos inimigos. Recebe no teu seio bendito a prece dos últimos dos teus servos. Bendita estrela, farol das imortais falanges, purifica-nos com teus raios divinos, lava-nos de todas as culpas, atrai-nos para junto do teu seio, santuário bendito de todos os amores. Se o mundo, com seus erros, paixões e ódios, alastra o caminho de espinhos, escurecendo nosso horizonte com as trevas do pecado, rebrilha mais com a tua misericórdia, para que, seguros e apoiados no Santo Evangelho, possamos trilhar, vencer as escabrosidades do caminho e chegar às moradas do seu reino. Amiga estrela, farol dos pecadores e dos justos, abre o teu seio divino e recebe a nossa súplica deste instante, pelo nosso Brasil, pela humanidade inteira. E assim seja. À luta, ao trabalho.